Gente, voltando. Gente, é assim que ela lava. Ó. É roupa preta, gente, ó. Tá no economia de água. Nós vamos acompanhar ela, ó. Ali tá o filtro dela. Diferente, né? Ela não tem batedor. Ela tem um batedor que fica lá embaixo. O filtro dela é esse daqui, ó. O filtro dela é esse. Ela tem trava de segurança, não é tipo uma trava normal. A gente abre a lavadora, pra você ficar 5 segundos aberta, ela vai pitar. Olha só, gente, como é linda. Gente, eu vou fazer uma parte dela lavando e centrifugando, tá? Hã? Não. Não precisa. Não precisa.